E se pudesses mover o teu carro com o lixo da tua casa? Isso já é possível graças aos combustíveis renováveis. São produzidos a partir de resíduos orgânicos, como por exemplo óleos alimentares usados ou resíduos agrícolas e pecuários. Mas também são obtidos através de água e CO2 capturado da atmosfera. São zero emissões líquidas e podem ser utilizados nos motores atuais para mover carros, caminhões, navios e aviões, que nos vão ajudar a descarbonizar o setor dos transportes. E se quiseres abastecer, poderás fazê-lo nas estações de serviço existentes. Os combustíveis renováveis, juntamente com os veículos elétricos e o hidrogénio, são a chave para um futuro sem emissões.